Aí, ó, a tilápia já tá no fogo. Já assou um lado, ó. Um lado tá assado. Parece que tá queimado, mas não tá não, porque a escama, eu deixei a escama que protege. Aí vai cozinhando por dentro e aqui são as traídas. Chiquetei o espinho dela. Aí tá a Isabela. Gabriel! A fogueira do Gabriel. Seu Tonico, a esposa. E Eliana. Estamos aguardando o gordinho do churrasco. Parece que tem uma promessa de sair um churrasco nessa brasa aqui hoje também. Estamos só aguardando. Aí, vamos abrir a tilápia. Mostra a Gabriela aí. O cara falou que nós não mostramos a Gabriela. E conversamos demais, não mostramos a Gabriela. Agora é a tilápia. A Gabriela vai comer um pedaço de tilápia. Vou pegar um prato aqui para ela aqui. Vou pegar o molho. O molho tá bom, não tá? Uhum. Eu gostei desse molho. Olha aí, Gabi. Mostra a Gabi outra vez, o cara quer ver a Gabriela. Eba, peixe assado. É isso aí. Gabi gostou que tá repetindo. Bota um pouquinho de tempero aqui. Outra vez eu achei que eu tava com pressão Tá alta, bati na mão, repetindo. tava tranquilo. Minha mãe também, minha mãe e meu pai, né? Meu pai é Faz assim, tempero, ficou gostoso. Eu fiquei com pressão alta quando eu fui A renovar Gabi tá a carteira. comendo. Fazer exame de vista lá, eu já sabia Pegar um que pedacinho também, né? ia reprovar por causa do Pegar a exame de vista, costela. eu ia fazer lá do médico. Reprovou Eu costela. já sabia, era renovar. E Porque é quando eu renovei costela. lá no Espírito Santo, foi a mesma coisa. Aí pediu lá